P1, chamando terranos para reconhecimento de origens. Atenção para chamadas em Portal Vortex Semente das Estrelas. Pacote prateado entregue. Reverberação de canto especial em andamento. Ancoragem de projetor especial em terranos de emissão, 44% não regressivo. Sense reverberação intensa iniciada. Primeiro movimento, 39% não regressivo. Erga, a feiticeira, iluminação de linha em andamento, 42% não regressivo, a luz festeja. Atenção, o retorno dos magos, Urena, Melônia, Clero. Sustentação de projetor para iluminação iniciada, 54% não regressivo. Mergórios manifestado, elevação por apoio, 55% não regressivo. Atenção, Etnia Solares, projetor de iniciação apontado para movimento Amun-Ra, Ra-Mi-Ra. Sustentação iniciada, 60% não regressivo. Avaliações de mestrados acontecem agora em níveis inferiores. Sacerdotisas lunares reanunciadas. Protocolos especiais sendo entregues para conhecimento terrano. Projetor de sustentação especial apontado. Próximo, ancoragem. Transtornos causados por MID sendo remediados. Erupções não devem ser temidas. Transformações elevadoras acontecem. Temporariamente, fim da transmissão, Players 1, intensificando o oitavo projetor.